Olá, você que nos acompanha aqui no canal da Metso no YouTube, eu sou meteorologista Estel Cias. Te convido para tu te inscrever aqui no canal, acionar as notificações, deixar o teu relato, teu comentário para a gente em metso.com. Previsão do tempo, ar seco e quente cobre o Brasil no fim de semana. Finalmente uma trégua na chuva aqui no Rio Grande do Sul, depois de volumes excessivos neste começo de mês. Previsão para sua cidade, nosso monitoramento de raios, imagens de radar. Precisa de um laudo? Preencha aqui o formulário laudos. E a Metsu entra em contato com você. Esse vídeo é para falar como fica a segunda metade do mês de setembro. Olha, até agora nós já tivemos volumes excessivos em diversas regiões, especialmente do Rio Grande do Sul. Algumas áreas já têm acumulados de 2, 3 vezes a média histórica de todo o mês de setembro. Então os rios já estão cheios. Agora a gente vai ter essa trégua, pelo menos até o domingo, né, com sol, com tempo firme, que ajuda a melhorar um pouco esse quadro, o vento norte ajudando a escoar os rios também. Nós devemos ter uma gradativa melhor. A situação ainda é de monitoramento, ainda é de alerta, mas aos poucos esse quadro deve evoluir para uma melhora. Por outro lado, a gente vê que a projeção de chuva dos próximos 15 dias do modelo CFS, uma bolha de ar seco se instala aqui no centro e norte do Brasil. Vejam, a grande parte do centro-oeste, do sudeste, até mesmo sul da parte nordeste, e mesmo aqui os estados, parte do sul, ficam numa sequência longa de dias de tempo firme, com baixa umidade, o que pode ter impacto na temperatura. Mas, de uma forma geral, a chuva escasseia muito nessas regiões e devemos ter o domínio da massa de ar seco e que vai, na medida em que se prolonga, ela realmente vai promovendo um aquecimento que pode, em algumas regiões, representar até recordes históricos. Por outro lado, a chuva, em vários fenômenos, passando frentes frias, centros de baixa pressão, ela deve se concentrar especialmente na metade do sul e oeste do Rio Grande do Sul, e mais uma vez há risco de excessos. Nessa segunda metade de setembro, os modelos projetam volumes que podem ser acima da média histórica, que já passou, né? Mas comparando com a média de setembro, poderemos ter uma repetição de volumes altos ocorrendo especialmente no centro, no oeste e no sul do estado. Não se descarta, prestem atenção, a diferença de chuva mais abrangente acima da média na metade sul e oeste, mas mesmo em pontos da metade norte, de forma mais localizada, mais pontual, também não se descarta chuva excessiva. Não vai ser uma grande área, mas de forma pontual associado a tempestades que também aumentam a sua frequência e intensidade nesta segunda metade de setembro, com risco de vendavais localizados, raios e até mesmo queda de granizo. Qual o ingrediente que está forçando esse cenário de maior risco de tempestades? A temperatura que fica acima da média histórica em grande parte do território nacional. Eventualmente, um dia mais fresquinho, mais ameno acontece, mas em geral, teremos uma segunda metade de setembro com predomínio de dias quentes a muito quentes, especialmente no centro-oeste e no sudeste. Atenção, interior de São Paulo, Goiás, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, marcas de 38 a 40 graus podem acontecer. Sul do Brasil, com episódios de 35, 37, 38 graus, inclusive capital paulista, com uma possibilidade de 37, 38 graus em alguns dias. Então, serão muitos dias de sol dentro de um ambiente com uma corrente de vento norte que vai manter a temperatura em alta no centro do país e, por vezes, chegando esse ar mais quente também no sul. Quando chega no sul, encontra instabilidade e é combustível, então, para deflagrar temporais intensos. Em que hora, em que dia esses temporais vão acontecer? Nós vamos detalhar no curto prazo. Com 2, 3 dias, a gente consegue emitir um alerta, detalhar a região, ou a quantidade de chuva, a velocidade do vento. Então, é no curto prazo que a gente consegue detalhar. Mas, em geral, a tendência é ainda de uma segunda metade de setembro. Preocupante para o Rio Grande do Sul. A chuva acontece em Santa Catarina e Paraná, mas em episódios mais curtos. Mas, de fato, fica mais concentrada no sul do Brasil e a gente pode associar isso aos efeitos do El Niño, que nessa última medição, acompanhamos aí os dados da Agência de Oceano e Atmosfera, NOAA, a última medição da semana passada, dessa semana, mediu 1,6 graus de anomalia positiva no Oceano Pacífico Equatorial, fazendo com que o El Niño realmente se mantenha numa escala de forte intensidade neste momento e a gente sabe que vai seguir ganhando força nos próximos meses. Fiquem atentos, então, às nossas previsões, às atualizações diárias lá em metsul.com.